As transferências de Di Maria do Real Madrid para o Manchester United e de Douglas do São Paulo para o Barcelona movimentaram o mercado nessa semana e, além dos contratos milionários, os presentinhos que os jogadores ganharam chamaram bastante atenção. O atacante Di Maria foi contratado pelo United por 225 milhões e 800 mil reais e ainda ganhou um Chevrolet Corvette Z06 avaliado em aproximadamente 190 mil. O argentino posou todo contente ao lado da máquina. Já Douglas, comprado pelo Barça por 12 milhões e com um contrato de 5 anos, foi presenteado com um poçante da marca Audi, um carrão, hein? Quem também já ganhou um mimo parecido foi Jobson. Nos bons tempos de Arábia, o atacante ganhou logo uma Ferrari. Que maravilha! O ex-jogador Roberto Carlos também entra nesse time. Em 2011, ele ganhou um carro avaliado em 2 milhões de reais quando jogava na Rússia ao comemorar 38 anos. Isso aí que é presente, hein? Aliás, na Europa, dar um carro parece até uma singela lembrancinha, né? Os gigantes Barça e Real Madrid costumam presentear os seus atletas. Nessa brincadeira, Neymar e Messi já saíram cada um com um Audi Q5 avaliado em 282 mil reais. E Cristiano Ronaldo com um RS6 Avante, também da Audi, avaliado em 556 mil reais. Como aqui no Brasil os clubes não estão esbanjando, o jeito é dar uma pressionada para sair de carrão. Foi assim que Lúcio ganhou uma BMW de 500 mil reais. A máquina foi uma exigência do zagueiro ao acertar com São Paulo. Bom, de bom grado ou na cobrança, o fato é que os boleiros estão tirando onda sobre quatro rodas.